Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Eu nado com uma tartaruga, avistado apenas por aqueles que deixam o medo de lado. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Impossível. Não posso levar mais nada. Centenas renunciadas. Meu Deus, o que é esse cheiro? Thank you.
pode ter um caminho debaixo d'água. Preciso drenar a sala. Esse deveria ser um dos deuses degolados do mundo inferior? Espaço suficiente para isso. Achar um jeito de subir. Tenho que achar um jeito de subir. As piranhas estão se alimentando dos corpos. Achar um jeito de subir. Tenho que achar um jeito de subir. Tenho que achar um jeito de subir. Puxar não vai manter o portão aberto. Tenho que achar um jeito de subir.
Tenho que achar um jeito de subir. Tenho que baixar o nível da água. Impossível. Não posso levar mais nada. Thank you.
corda não vai aguentar. Droga! Baixar o nível da água. Tenho que baixar o nível da água. Tenho que baixar o nível da água. Baixar o nível da água. Baixar o nível da água. Thank you.
Impossível. Não posso levar mais nada. Eu só quero sair desse lugar fedorento. Devo estar perto agora. Thank you.
Cheio, não posso carregar mais nada. Onde estava? Espero que tenha lustrado seus sapatos de dança, Manu. Achei as ruínas. Eram maias mesmo, o aqueduto antigo, maravilhoso, como você imaginou. Sabia que encontraria! Agora, me conte tudo. As ruínas estavam inundadas por causa do terremoto. Eu nadei por túneis cheios de perigo. Continue. Encontrei uma caverna ampla e uma torre de pedra com cabeças enormes esculpidas nas laterais. Os senhores de Xibalbá, não é? Incrível! O que mais? Deve ter sido um aqueduto de algum tipo, e você nunca vai acreditar. Mas a maior parte dos mecanismos ainda funciona. Rodas d'água da altura de 3 homens girando como no dia em que foram construídas. Foi incrível de ver, mano, de estar tão perto de toda essa história onde ninguém pisa há centenas de anos. Ah, consigo ver! Cheirar, sentir, saborear. Você trouxe lágrimas aos olhos secos de um velho. Não posso te agradecer o suficiente. Eu quero te dar uma coisa. Mano, eu não poderia. Por favor, eu insisto. É a primeira relíquia que encontrei. É bela e complexa. Uma caveira decorada. Quero que alguém que tenha a mesma paixão por exploração que eu tinha quando jovem fique com ela. Nunca deixe nada eliminar seu senso de curiosidade e contemplação. Não deixarei. Obrigada, Mano.